Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Hoje eu tô bem animada, porque eu vou mostrar pra vocês um ovo de Páscoa sem temperagem, sem complicação. É sim, com chocolate fracionado, mas chocolate fracionado de boa qualidade. Aqui em casa a gente gosta, o sabor é bem gostoso. Teste em casa que eu tenho certeza que você vai gostar também. O ovo de Páscoa de hoje é especial, aliás, são dois. As meninas aqui em casa já são adultas, né? E todo ano me cobram. Ah, você não vai fazer um ovo de Páscoa pra gente? Eu falo, vocês não são mais crianças. Mas esse ano eu resolvi fazer uma surpresa pra elas. Eu vou fazer um ovo de Páscoa, mas vai ser mais um presente do que um ovo de Páscoa. Mas é bem legal, assiste o vídeo até o final pra você não perder nenhuma dica. E uma ideia legal para você presentear alguém também, certo? Quem não é inscrito aqui no canal, não se esqueça, se inscreve aqui no canal, toca no sininho para receber notificações de todos os vídeos que a gente sobe aqui pro canal. Mas vamos parar de conversa fiada e vamos fazer esse ovo sem temperagem e sem complicação. Para começar, eu vou mostrar para vocês, eu tô usando essa cobertura da Genuine. Ela é muito saborosa, é muito gostosa. Eu costumo fazer trufas e pirulitos de chocolate com ela. Ela é muito boa, mas é a que eu acho aqui na minha cidade. Tem outras, a Top da Harald é muito boa também, mas essa aqui eu ainda acho a melhor. Aqui eu piquei o chocolate, né, a cobertura, tá toda aqui picadinha. Vou levar no micro-ondas de 30 em 30 segundos até derreter por completo. Bora! Gente, tá aqui meu chocolate, já derreteu, eu coloquei de 30 em 30 segundos no micro-ondas, tá? Vou mostrar aqui pra vocês a forminha que eu vou usar. Eu vou usar essa da BWB, é a número 3, não, é a número 50 ou 350, é essa aqui, ó. Ela tem a marcaçãozinha, ela vem com essa película aqui e ela é muito fácil de usar. Para quem vai fazer pela primeira vez, eu aconselho, é um investimento baixo, paguei R$7 nela aqui na minha cidade, você provavelmente pode achar até mais barato por aí. Eu vou pegar aqui com uma colher mesmo, se você tiver mais dificuldade, você pode pôr com pote assim direto. Eu acho que dá pra ver no vídeo a marcaçãozinha que tem aqui. Eu vou colocar chocolate até atingir essa marcação, tá? Atingindo essa marcação, a gente vai levar ela na geladeira por 10 a 15 minutos. Vai depender aí da potência da sua geladeira também. Que é até ficar bem esbranquiçadinho e a gente poder tirar, desenformar aí. Aproveitando, vou deixar aqui no vídeo o card do bolo Naked Cake. É de um Naked Cake de Páscoa, que foi um Naked Cake de cenoura. Tá bem legal, bem facinho. Dá uma olhadinha aí no vídeo também, que vocês vão amar, porque tá muito fofo esse bolo. Atingi a minha marquinha. Eu vou pegar a película, vou colocar aqui, encaixar aqui, ó. Dou só uma empurradinha de leve, não empurra muito. Vou encaixar a outra parte, aí agora sim eu vou apertar até o chocolate chegar na minha marca aqui em cima, ó. O chocolate chegou aqui em cima, o que que a gente vai fazer? A gente vai virar. Dá mais uma apertadinha aqui, não aperta em cima aqui, tá? Só na lateral. E agora vamos levar pra geladeira e já volto pra mostrar pra vocês. Ó, dá uma olhada aqui que ele tá bem escurinho e eu já mostro como ele vai ficar. Bom, pessoal, aqui ó, já tirei da geladeira. Ele já ficou bem opaco e ficou exatamente 15 minutos na minha geladeira. Então agora eu vou tirar isso aqui. Aí eu aconselho vocês, quando for mexer com chocolate, não tem jeito, tem que colocar uma luvinha, tá? Pode ser essas luvinhas assim que são mais baratinhas, pra não ficar muita marca no chocolate. Aí a gente vai tirar, olha a facilidade que é pra tirar aquela película. Tirou a película, olha isso aqui. Pronto, a gente vai virar o nosso chocolate. Deixa eu virar aqui na mesa, que eu acho até mais fácil. Aí. Olha que lindo, gente. E que facilidade que ficou essa casquinha. Ovo de tamanho de 350 gramas, tá? Deixa eu puxar aqui. Olha que fácil. Agora a gente vai rechear ela
e vamos fazer, terminar de enfeitar ela e embrulhar. Bora lá. Bom, agora o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar a minha casquinha que tá aqui. Eu tenho um recheio aqui, gente, tem bastante recheio aqui no meu canal que dá pra fazer isso aqui que eu vou fazer agora. Tem o de chocolate, tem esse daqui, é o bicho de pé, o de ninho, o brigadeiro de ninho. É só colocar um pouco, depois de pronto, você coloca um pouquinho mais de creme de leite e pode passar. Mas na textura que tá aqui pra mim já tá bom. Eu vou passar na casquinha do ovo por dentro. Esse aqui é o bicho de pé. E eu vou passar um pouquinho de cada aqui. Vai ficar dois recheios. Se você pergunta pra mim, ah, posso fazer de ovo de Páscoa de colher? Pode, dessa forma aqui, só que você vai rechear por completo. Eu não, eu só tô recheando aqui a casquinha, tá? Por quê? Agora eu vou jogar chocolate de novo em cima, o chocolate fracionado derretido, pra tampar isso daqui. Então o ovo vai ficar recheado. Mas dá pra fazer o de colher também, tá bom? Terminando de rechear, agora eu vou pegar o chocolate derretido e vou passar em cima aqui pra lacrar isso daqui. Eu vou fechar essa casquinha agora com o recheio dentro, tá? É bem facinho, ó. Você que nunca fez ovo de Páscoa, você vai conseguir. Fecha as beiradinhas, ó. Agora a gente vai voltar ali pra geladeira, só que agora um pouquinho menos de tempo, uns 5 minutos, tá? Já volto pra mostrar. Pronto, gente, o ovinho tá aqui, ó, recheadinho. Tá, maravilhoso. O que que eu vou fazer? Eu tenho aqui uma folhinha de papel chumbo. Eu vou pegar, você pode fazer, sabe o quê? Passar chocolate aqui, se você quiser, em volta e colar. Eu não quero, eu prefiro fazer assim, do jeito que eu vou fazer aqui, tá? Mas você pode fazer do seu jeito. Eu vou passar o papel chumbo aqui, deixar ele bem bonitinho. Vou fazer isso no outro também. E já vou mostrar o meu embrulho, a minha decoraçãozinha pra ela. Bom, gente, agora a decoração final eu vou mostrar pra vocês. Eu comprei esse copo aqui no lojão de R$1,99. Ele tem glitter. É muito fofo e eu tenho certeza que a cara delas, elas vão amar. Principalmente a Nicole, gente, ela me ajuda muito aqui no canal. Vocês sabem disso, quem me acompanha, ela que edita os vídeos. Ela é meu braço direito. Então eu comprei esse copo aqui, foi baratinho, gente. Não foi mais de 10 reais, super baratinho. Aí o que eu vou fazer? Eu vou tirar a tampa. O meu ovo de Páscoa, ó, tá aqui, que eu já passei o papel chumbo. Aí, pra agradar mais elas, eu fiz umas trufinhas. Coloquei aqui dentro, porque cabe, umas trufinhas recheadas. Você junta assim e coloca aqui. E o canudinho eu vou colocar aqui do lado e vou passar um durex, tá bom? Comprei um celofane. E sabe esses lacinhos? Você compra pronto já nessas lojas de papelaria e nessas lojas de confeitaria também. Aí a gente vai colocar o celofane. E vamos fechar aqui em cima, ó. Gente, ficou assim o meu ovo de Páscoa. Olha que coisa mais linda e mais fofa pra dar de presente. Tenho certeza que se vocês fizerem isso pra vender, pra dar de presente, ó, tá carinho lá no mercado, né? Mas outra opção que eu tenho também pra vocês, pra criançada, você quer presentear a criançada aí, sabe essas canequinhas? É super baratinho, gente, é R$3,50. E tem esses copinhos assim de personagem, você pode colocar o ovo aqui em cima, igual eu coloquei aqui, embrulha, coloca um laço, eu tenho certeza que a criançada vai amar. E ó, você vai gastar bem pouquinho, porque uma barra do chocolate fracionado, da cobertura fracionada, ela tá em torno de R$18,00. E um quilo, esse daqui é de 350 gramas, né, o tamanho desse ovinho. Dá pra fazer uns 4 desse. Então, ó, você vai economizar bastante. Dá pra rechear e dá pra fazer de colher também. Tá bom, gente? Eu espero que gostem do vídeo de hoje. Não esqueça de dar um like nesse vídeo e de compartilhar também nas redes sociais aí para que mais gente venham ver também o nosso canal, venham prestigiar a gente, porque tudo é feito com muito amor e carinho, tá? Espero vocês no próximo vídeo. Beijos, tchau!